O marido tentando acender a lareira. Depois de ela ter pego fogo, nós saímos. A mulher! Voltamos, o negócio tá só em brasa. Tá frio, muito frio. Isso é igual o lobo mau. Procurando na casa dos 3 porquinhos. Você deve ter fôlego. Já tá pegando. Ave! Da outra vez ele fez essa mesma coisa. Jogou um monte de faiscazinha de lareira pelo chão, queimou um negócio até... 1 hora ele consegue. Não tá pegando, não. Tá?